Vamos dar início mais uma disciplina do curso técnico de enfermagem do trabalho, na especialização, no caso, de enfermagem do trabalho, com a disciplina de segurança do trabalho, uma disciplina bastante importante que tem um contexto voltado mais à parte de enfermagem e à parte também de alguns conceitos, algumas técnicas abordadas em questão, em algumas questões de risco e a prevenção do mesmo. Um breve histórico sobre a segurança do trabalho. Hipócrates é considerado o pai da medicina e ele viveu entre 460 a 360 a.C. Ele é considerado um dos homens mais importantes na história da medicina e foi um dos primeiros a estudar e a divulgar dados com relações a doenças correlacionadas ao trabalho. Onde os trabalhadores que trabalhavam em minas inalavam bastante os resíduos, no caso que a gente chama como se fosse a poeira, que eles inalavam, entravam no pulmão e causavam vários danos, tuberculose e outras doenças que ele conseguiu identificar naquele tempo. Já no século XVI, Paracelso estudou as formas de afecções do minério, no caso as doenças que eles poderiam causar e os danos em que esse material em excesso, sem a utilização de um EPI, de uma máscara, poderia estar causando ao corpo humano. Em 1700, Bernardino Ramazzini publicou em sua obra A Doença dos Trabalhadores. O trabalho dele foi a base de estudo que iluminou o trabalho de grandes mentes da medicina ao longo dos séculos. Em torno de 1760 surge a Revolução Industrial na Inglaterra, com o aparecimento da máquina de tecelagem movida a vapor, TA mecânico, o nome da máquina. O artesão e sua família passaram a trabalhar nas fábricas, aonde teve a questão do êxodo rural, né, porque o pessoal da cidade não atendeu à quantidade de mão de obra que essas indústrias necessitavam. Aí eles levaram bastante crianças, pessoal que não tinha habilidade para trabalhar com máquina, pessoal que trabalhava em campo, com enxada, um material mais menos causava menos dano. E com isso houve uma grande causa de acidentes, mortes, amputações, também o uso dessa questão da máquina a vapor, onde ela utilizava o carvão mineral. Também não tinha aquela utilização de EPI, tudo também causou vários casos de tuberculose, mortes, e vários outros tipos de doença correlacionado ao trabalho desses pessoais que trabalhavam nessa prestava serviço nessa, essas fábricas de TA na Inglaterra. Podemos dividi-las em três fases: a história do trabalho, da segurança do trabalho. Em 1760 a 1830 se teve a praticamente quase toda na Inglaterra, onde surgiram as primeiras máquinas movidas a vapor, ou seja, lá onde começou todo esse estudo. E devido a esse grande número de acidentes, de pessoas doentes e assim por diante. Em 1830 a 1990, difundiu-se pela Europa e pela América, onde foram levadas essas máquinas e essa revolução. Aí surgiram novas formas de energia, no caso a energia elétrica, hidrelétrica e o novo combustível, que no caso a gasolina. Em 1990 em diante, várias inovações surgiram: energia atômica, meios de comunicação rápida, produção em massa. E atualmente, alguns historiadores indicam que a quarta fase foi a partir da década de 50, com o advento dos computadores, que muita gente veio como o computador não fosse uma questão de revolucionária com relação à segurança do trabalho. Mas é muito importante porque a questão ergonômica do posicionamento do pessoal. Tem gente que passa 16 horas em frente a um computador e em um assento não adequado, numa posição não adequada. E isso com o tempo vai causar danos ergonômicos à coluna e ao sistema circulatório e assim por diante. Ou seja, isso aí também é um marco histórico da segurança do trabalho. Em 1802, o parlamento inglês, através da sua comissão de inquérito, aprovou a primeira lei de proteção aos trabalhadores, Lei de Saúde e Moral dos Aprendizes, estabelecendo o limite de 12 horas
trabalho dia, proibindo o trabalho noturno, obrigando os empregadores a lavarem as paredes das fábricas duas vezes ao ano e tornar obrigatória a ventilação desses locais, aonde não tinha a questão da extração desses gases, dessas poeiras que eram os produtos e resíduos resultantes da carbonização desse minério, desse carvão, carvão mineral, e com isso causavam danos aos colaboradores que estavam naquele ambiente insalubre. Em 1891, a preocupação prevencionista teve início com a lei que tratava da proteção dos trabalhadores dos menores, em 23 de 1 de 1891. Em 1919, foi criada a Lei nº 3.724, de 15 de 1 de 1919, que foi a primeira lei brasileira sobre acidentes de trabalho. E em 1941, em 21 de 4 de 41, empresários fundaram no Rio de Janeiro a ABPA, Associação Brasileira para a Prevenção de Acidentes. Esses foram os marcos da história da segurança do trabalho no Brasil. Aí, dando sequência, em 1943, a CLT, Consolidação das Leis Trabalhistas, foi aprovada pelo pelo Decreto-Lei 5.452. Em 1 de 5 de 43, entrou em vigor, 10 de 4 de 43, foi o instrumento jurídico que viria a ser a prática efetiva da prevenção no Brasil. Ou seja, a CLT, ela é um documento, é como se fosse uma questão, então, um contrato, nossa carteira de trabalho, que rege as normas trabalhistas com questão de carga horária, o cargo ocupado pela pessoa, e aonde ela vai determinar a questão de salário, carga horária, adicionais e assim por diante. Em 1944, o Decreto-Lei 7.036, de 10 de 1 de 11 de 44, promoveu a reforma da Lei de Acidentes de Trabalho, um desdobramento que contava com o capítulo 5 do título 2 da CLT. Essa questão da histórica da segurança do trabalho no Brasil, ela vem objetivando maior entendimento à matéria e agilizar a implementação do dispositivo da CLT referente à segurança e higiene do trabalho, além de garantir a assistência médica, hospitalar e farmacêutica aos acidentados e indenização por danos pessoais pelo acidente. Ou seja, se você emprega um colaborador são, você, no dia que você for demitir ele, você tem que demitir ele são do jeito que ele entrou na sua empresa. Se ele tiver sofrido alguma perda de algum membro, dedo, pé, assim, ele vai ser indenizado. Se ele não tiver mais a questão de condições físicas e mentais e psicológicas para trabalhar, você vai ter que aposentar ele via o INSS. Em 1953, o Decreto-Lei 34.715, de 27 de 11 de 53, instituiu a CIPAT, que é a Semana de Prevenção de Acidentes do Trabalho, a ser realizada na quarta semana de novembro de cada ano. Também, em 1953, a Portaria 155, regulamenta e organiza as CIPAs e estabelece normas para seu funcionamento, que a CIPA é a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes. Junto com a CIPAT, que é essa semana, é onde eles vão divulgar as prevenções de acidente e vão trabalhar durante essa semana técnicas de minimizar, mostrar ao pessoal a questão de estar divulgando as áreas de risco, onde é que tem perigo, a questão do quase acidente, onde eles vão estar divulgando, vão estar mostrando, para que faça o controle dos mesmos. E a CIPA, ela é composta por pessoal que é do empregador e os empregados em si. Em 1960, a portaria 319 de 30 de 12 de 60 regulamenta o uso de EPIs, onde torna obrigatório e é obrigação do empregador fornecer de graça para os colaboradores e fazer a troca dos mesmos e fiscalização. Em 1966, criada conforme a Lei nº 5.161, de 21 de 10 de 66,
a Fundacentro, Fundação Centro Nacional de Segurança e Higiene e Medicina do Trabalho, atual Fundação Jorge Drumpad Figueiredo de Segurança e Medicina do Trabalho, em homenagem ao seu primeiro presidente. Em 1990, o quadro do CESP, né, que é regulamentado pela NR04, é atualizado. O CESP, a partir de então, é formado por um engenheiro de segurança do trabalho, um médico do trabalho, um enfermeiro do trabalho, um auxiliar de enfermagem do trabalho e um técnico em segurança do trabalho, dos quais ainda possa ter a figura ao lado. Onde esse engenheiro do trabalho, ele é uma pós-graduação, onde qualquer engenheiro ou arquiteto pode ter essa pós-graduação. Se ele for contratado como engenheiro de segurança do trabalho, ele sendo um engenheiro mecânico, ele não vai poder atuar como engenheiro mecânico. Ele vai atuar apenas como engenheiro de segurança do trabalho, porque ele não pode ter as duas funções dentro do ambiente. Ele tem que ter dedicação total à questão da segurança e dar suporte aos outros grupos, ao médico, ao enfermeiro, ao auxiliar de enfermagem, da técnica de segurança do trabalho. E ficamos por aqui, obrigado pela atenção e até a próxima aula.